Depois do primeiro sábado de carnaval, né, Kika? Cansada de ressaca, né? Coisa feia, mulher, roncando. Tão nova. Tá aí vendo aí, ó. O que é que você tem a dizer aí? Hein, Kika? Acordou, não foi? Acordou, não foi? Tava roncando, mulher. Coisa mais feia. Não se esconda não. Safada. Kika. Acorda. Sei não, viu?